talento da família Silveira sempre foi produzir as melhores maçãs da região. As mesmas que o Fernandinho escolhe com carinho quando vai no Zafari. É que, de uns meses pra cá, a família descobriu que a mamãe tinha outros talentos. Fazer a melhor torta de maçã do mundo. A vida acontece quando você se encontra. Pode levar bilhões de anos ou um piscar de olhos. Pode acontecer do outro lado do mundo. Ou aí, na esquina da sua casa. Pode ser uma reação química ou outro tipo de química. Tudo se transforma o tempo todo. Aliás, a transformação está justamente aí. No plural. Sem conexão, não existe transformação. A gente também é assim. Nos transformamos todos os dias para sermos ainda mais humanos, acessíveis e coletivos. Um banco que promove a inclusão e a sustentabilidade. Para se conectar cada vez mais com você e com milhões de sonhos. Banrisul, nossa conexão transforma. Há mais de 20 anos, o Badesul dá valor para iniciativas que colaboram com a inovação. Dá valor para quem acredita na sua própria força. Para quem empreende, investe e trabalha pelo crescimento do nosso estado. É por isso que no Badesul existem oportunidades para todos os tamanhos de empresa, para o agronegócio e para o setor público. Badesul, a gente dá valor para o Rio Grande crescer. Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Novas façanhas. Escolher o que fazer no futuro nunca é fácil. Ainda bem que agora eu tenho tudo para fazer a escolha certa. Escolha Certa. Um semestre de ensino complementar gratuito com 4 opções. Módulo básico, Enem, Tecnologia e Economia Criativa. Para quem concluiu o ensino médio na rede pública nos últimos 2 anos. Inscreva-se até 21 de junho pelo site. Governo do Rio Grande do Sul. Novas façanhas na educação. Palácio Piratini, onde foi assinado o protocolo de intenções da BS Bios para a implantação da usina de produtora de etanol, com seu empresário Erasmo Batzel, que vem direto de Passo Fundo, com o governador Ranolfo Vieira. Erasmo, podemos dizer que muito mais do que energia renovável, muito mais do que tecnologia, emprego, renda, inserção social, tem por trás da magia dessa tempestade de notícias boas hoje aqui? Olha, hoje é um dia muito importante para a nossa companhia, para a região norte do estado e, sem dúvida, para o estado do Rio Grande do Sul. Porque o estado desenhou todo um projeto que chama Proetanol e hoje nós tivemos o anúncio aqui de um grande investimento que a Brasília vai fazer para a produção de etanol à base de cereais, muito focado nos cereais de inverno. Nós vamos produzir mais cereais de inverno no Rio Grande do Sul. Vamos produzir etanol, etanol anidro, etanol hidratado e também o farelo DDGS que pode ser utilizado aí para alimentação de bovinos, aves e suínos. Então é um dia histórico para o Rio Grande do Sul e com certeza para a nossa companhia. Bom, podemos dizer que hoje aqui no Palácio Piratini é uma data emblemática, histórica para Passo Fundo e para toda aquela região? Com certeza, é um investimento importante, uma região que vem se destacando no Rio Grande do
Sul, aumentando produção, produtividade, e nós vamos estar juntamente com os parceiros da toda a cadeia produtiva, cooperativas, cerealistas, produtores, produzindo aí mais matéria-prima, industrializando, agregando valor e renda, e com isso produzindo etanol, que hoje o Rio Grande do Sul importa para outros estados, diminuindo o impacto no ICMS, gerando aí entre os dois etanóis aí quase 150 milhões. Podemos repetir esse número, que é significativo? Quase 150 milhões de ICMS anual com o etanol anidro e o etanol hidratado depois que a fábrica estiver operando. Erasmo, temos que deixar de ser importadores para também ter um ponto de equilíbrio para o nosso consumo interno do estado do Rio Grande do Sul? Com certeza, com o trabalho, com mais investimentos no médio prazo, o Rio Grande do Sul tem potencial de deixar de ser um grande importador para ser um grande produtor. Bom, nós estamos aqui no Palácio Piratini, numa data histórica, emblemática, inesquecível para a economia do estado do Rio Grande do Sul. Uma mensagem para os gaúchos da BS Bios. Olha, eu quero agradecer antes de mais nada a todas as pessoas e as empresas que trabalham conosco pelos longos anos aí de parceria que a gente cresceu junto. E dizer que hoje é o dia que nós reafirmamos a confiança no estado do Rio Grande do Sul e que a gente vai continuar trabalhando junto, fazendo coisas muito boas para esse estado querido que é o Rio Grande do Sul. Feito desse protocolo de intenção assinado hoje aqui pela empresa BS. Acho que esse protocolo de intenção é importante, né? Uma iniciativa importantíssima de futuro. A sustentabilidade passa por isso, é um incremento e a geração de emprego e renda naquela região também, a duplicação praticamente, né, da produção da BS Bios lá em Passo Fundo. Também com grande investimento para os próximos 5 anos. Então, é um momento muito bom para o estado esse que nós estamos passando. E nessa semana ainda estarei em Passo Fundo fazendo lá entregas na área da saúde, no nosso avançado. Estaremos em Erechim também. Estaremos iniciando, assinando ordem de início de obras e rodovias da região. Ou seja, um momento diferente esse que o estado do Rio Grande do Sul está vivendo. Governador, um momento, uma tempestade perfeita de notícias boas aqui. Energias renováveis, emprego e renda, movimentando a economia como um todo. Sem dúvida alguma, um momento importante essa assinatura desse protocolo de intenções com a BS Bios. A sustentabilidade dela é fundamental. Eu dizia na minha manifestação, na última sexta-feira, era energia renovável, energia eólica e offshore, ou seja, o Rio Grande do Sul dando mais um passo também nessa questão. E mais, na manhã de hoje também é importante salientar, recebi aqui a família que produz o azeite de oliva da Estância das Oliveiras, esse azeite mais uma vez foi premiado agora na última semana em Israel. Então o Rio Grande do Sul dando exemplos positivos aí em todas as áreas. Palácio Piratini, no Salão Alberto Pasqualini, onde terá, daqui a alguns instantes, vai acontecer a assinatura do protocolo de intenção da BS Bios para a implantação da usina produtora de etanol em Passo Fundo. Tenho a honra e o prazer de receber aqui Francisco Turra, ex-ministro. Podemos dizer que o Erasmo Batistello é um empresário à frente do seu tempo, é um visionário, né? Sem dúvida alguma, o Erasmo é um empresário diferenciado e ousado, efetivamente, porque ele está implantando uma usina de etanol e nos conceitos mais modernos que nós possamos imaginar, depois de um longo estudo, sabendo que nós, no Rio Grande do Sul, somos importadores de 100% do etanol que consumimos. Eu acho que essa dependência ela é danosa e essa dependência pode ser resolvida exatamente com a criação de mais usinas de etanol aqui. Esta talvez será das primeiras a operar, eu quase tenho certeza disso, e movimentará não apenas a economia regional, mas a economia do Rio Grande do Sul como um todo, porque é agregação de valor. E vai extrair o etanol
de matérias-primas, da massa que nós formos produzir, de produtos de cereais de inverno. E o Rio Grande do Sul está efetivamente nessa campanha para ampliar a área plantada de cereais de inverno com todas as possibilidades de atingir os melhores objetivos. Além de ser uma energia verde, é aqui do estado do Rio Grande do Sul, traz emprego e renda, né? E que é o fundamental também atrás de tudo isso, né? Indiscutivelmente, sim. E queremos dizer que está na hora da gente reverter os conceitos ultrapassados de que não deu lá atrás, não dará nunca. Hoje todas as coisas são diferentes. E a gente vê, por exemplo, o biodiesel. Era alguma coisa mais utópica e hoje é uma realidade. É verdade. O Rio Grande do Sul é o maior produtor de biodiesel do Brasil. E biodiesel que faz bem à saúde, ao ambiente e ajuda a nossa economia. Uma mensagem para a BS Bills é o Erasmo Batistello como esse empresário e essa empresa sempre inovadora. Bem, eu me sinto muito feliz porque sou presidente do Conselho de Administração da BS Bills e nessa condição, na condição do brasileiro, eu saúdo o Erasmo pela ousadia, pela coragem e pelo... Secretário do Desenvolvimento Econômico e Turismo do Estado do Rio Grande do Sul, prestigiando hoje aqui a assinatura do protocolo de intenção da BS Bills para a implantação de uma usina produtora. Secretário, podemos dizer que é um grande passo para o Estado do Rio Grande do Sul. Importantíssimo, né? O etanol é uma grande demanda que nós temos até pela questão mesmo da população de combustível com gasolina. Então isso tudo é muito importante, porque o investimento é importantíssimo. Nós temos a lei do pró-etanol que facilitou, né, a atração desse tipo de investimento para o Estado. Isso também tem relação na produção do biocombustível, nas energias renováveis e até mesmo no valor depois no final do litro da gasolina. Energias renováveis, emprego e renda. Que renda para o nosso estado, investimento voltuoso, 300 milhões de reais aproximado, então isso é muito bom. De Passo Fundo, João Pedro Nunes, hoje aqui prestigiando aqui a assinatura do protocolo de intenção da BS Bills para a implantação da usina de produtora de etanol em Passo Fundo. Mais um grande momento da BS Bills através do seu empresário Erasmo Batistello, não é isso? Momento importantíssimo para Passo Fundo e região, esse investimento que a BS Bills faz na região de Passo Fundo, especialmente na sua indústria, gerando riqueza na sua economia, portanto, o emprego também, nesse sentido, traz reforço para a comunidade de Passo Fundo e para o prefeito, podemos dizer que além de ser energia renováveis, energias renováveis, também traz emprego e renda, não é isso? É isso. Nós, Passo Fundo, estamos muito felizes, além de trazer todo um ambiente sustentável, traz emprego e renda para Passo Fundo, aquecendo toda a cadeia produtiva da nossa região, na Grande Passo Fundo. Portanto, só temos que agradecer o nosso querido diretor Erasmo Batistello, a todo o Rio Grande, que lá em Passo Fundo tem a produção importante para dar riqueza na mesa do nosso homem. Obrigado. Da agricultura, hoje aqui prestigiando aqui a assinatura do protocolo de intenção da BS Bills para a implantação da usina produtora de etanol. Podemos dar um grande passo para a economia, inovação, energias renováveis, coisa boa isso para o estado do Rio Grande do Sul, né, secretário? Excelente, mais um grande feito no crescimento da energia renovável. Estado do Rio Grande do Sul à frente, cumprindo as suas funções de energia renovável. E mostrando a pujança e também trazendo mais emprego e renda para a região, né? Esse é o objetivo, produção de milho, produção de fontes para alimentação animal, para o crescimento da economia, também para a atividade de etanol. Estamos... Piratini, no Salão Alberto Pasqualini, aqui no Palácio Piratini, onde se dá alguns instantes a assinatura do protocolo de intenção com a BS Bills para a implantação de uma usina produtora de etanol em Passo Fundo com o empresário da BS Bills, Erasmo Batistello. Calil, podemos dizer, como diretor do Badesul aqui, o Badesul prestigiando um cliente, um parceiro, trazendo energia renovável para o estado do Rio Grande do Sul? A BNS Bills, ela sempre foi vanguarda, ela sempre esteve na frente de iniciativas de sustentabilidade, basta ser os relatórios, e é nosso cliente do Badesul. Então estamos muito satisfeitos de estar aqui no Palácio, junto com o governador Ranolfo, e principalmente assinando um protocolo do etanol, algo tão importante para o desenvolvimento no estado do Rio Grande do Sul, pois às vezes dependemos do Nordeste, o etanol. Então,
está de parabéns por iniciativas como essa, empresa empreendedora, orgulho para os gaúchos e principalmente cliente do nosso Badesul. Bom, continuamos aqui com o Badesul, aqui no Palácio Piratini, aqui, que em alguns instantes vai ser a assinatura do protocolo. Podemos dizer, o diretor Flávio Lamba, que muito mais do que inovador o produto, um produto de vanguarda, a BS Bills, através do seu empresário Erasmo Batistella, também traz renda, emprego e também tributos para o Estado, não é isso? É verdade. O Erasmo é um empreendedor. Eu acompanho a vida do Erasmo Batistella desde a época de Colorado, lá no interior do nosso Rio Grande. Eu tinha posto de gasolina em Vitor Greffe e o Erasmo tinha posto de gasolina lá em Colorado. Depois eu virei prefeito. Na época também nós auxiliamos muito a BS Bio com plantio plantas que pudesse ser utilizada na produção de óleo. E agora a gente está aqui no Badesul também auxiliando e ajudando, né, naquilo que for possível para que a BS Bios possa ajudar no desenvolvimento do Rio Grande do Sul. O etanol é uma produção importante aqui para o Rio Grande do Sul. Esperamos que dê tudo certo e que consiga fazer com que possa ter etanol aqui no Rio Grande do Sul. Obrigado. Bom, que sirvam as façanhas da BS Bios através do seu empresário, que é um visionário, um homem à frente do seu tempo, Erasmo Batistella, e do Badesul de modelo a toda a terra aqui no Palácio Piratini. Muito obrigado. Nino Salão, está sendo assinado o protocolo de intenção com a BS Bios para uma produção de etanol em Passo Fundo. Mais uma vez, Erasmo Batistella da BS Bios aqui, inovando, né, trazendo energias renováveis para o Estado do Rio Grande do Sul. Eu estou com a honra e o prazer de receber Paulo Roberto Dias Pereira aqui, adjunto à Casa Civil. É um investimento de 316 milhões, né? Uma tecnologia inovadora, né? É um investimento também que vamos dar um passo, né? Uma virada de chave na produção de etanol aqui para o Rio Grande do Sul. Muito importante, estratégico esse investimento. E, acima de tudo, trazendo emprego e renda para a região. Emprego, né? E renda e tecnologia. Piratini aqui, daqui a alguns instantes, será assinado o protocolo de intenções com a BS Bios para a implantação da usina produtora de etanol e a presença aqui do Banrisul, aqui, através do Oswaldo Irani. Irani, podemos dizer que é um momento importante para a economia, trazendo mais tributo, mais desenvolvimento, mais inovação, mais energias renováveis e, principalmente, emprego e renda, não é isso? Sem dúvida, isso é muito importante, uma empresa gaúcha, com tecnologia gaúcha, trazendo emprego e investimentos para o Estado. Oswaldo, a importância das energias renováveis aqui para o Estado do Rio Grande do Sul, que está se tornando um pioneiro em inovação, não é isso? Exatamente. O Banrisul cada vez mais tem essa pegada socioambiental e a gente busca sempre tentar empurrar projetos que sejam limpos e que conversem com a sustentabilidade. Bom, estamos hoje aqui no Palácio Piratini, que sirvam as façanhas da BS Bios através do seu empresário, que é Erasmo Batistella, que é um empresário inovador, visionário, à frente do seu tempo, e do Banrisul, prestigiando aqui de modelo da terra. Muito obrigado. Estamos hoje aqui no Palácio Piratini, onde vai acontecer alguns instantes a assinatura do protocolo de intenção da BS Bios para a implantação da usina produtora de etanol em Passo Fundo, aqui no Salão Alberto Pascolini, no Palácio Piratini. Tenho a honra e o prazer de receber o presidente da Câmara dos Vereadores de Passo Fundo, Evandro Meredes. Evandro, a emoção hoje está levando mais um grande investimento para Passo Fundo, porque Passo Fundo passou a ser uma referência não só para o Estado do Rio Grande do Sul, mas para o Brasil. Muito bem. Para nós que somos representantes da comunidade de Passo Fundo, estamos muito orgulhosos hoje, pois isso vai gerar muito emprego, muita renda para a nossa população, ajudando na produção aí de etanol, né? E a BS Bios aí sempre inovando, evoluindo. Então queremos deixar aqui o nosso agradecimento ao empresário Erasmo Batistella pelo investimento que está sendo feito, né? E hoje vai ser assinado esse protocolo de intenção junto com o governo do estado. Dentro de mais alguns dias também será feita uma assinatura com a prefeitura de Passo Fundo. Estamos muito contentes, muito alegres. Viva Passo Fundo, viva a nossa terra querida, que cresce cada vez mais. Bom, podemos dizer que por trás dessa assinatura, desse protocolo aí, existe emprego e renda. É o que interessa, né? É o que interessa. Hoje nós temos que dar oportunidade para as pessoas trabalharem, ter a sua fonte de renda. E
isso a BS Bios está fazendo aí através do Erasmo, né? Investindo, né? Empreendendo na nossa cidade aí, pois nós temos uma cidade que passa aí dos 210 mil habitantes e isso vai fazer com que diminua aí o desemprego. Então, estamos muito contentes mesmo, né? E aqui fica o nosso agradecimento. Presidente, que sirvam as façanhas da BS Bios e do Erasmo Batistella de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Muito obrigado, mais uma vez aí, que Deus abençoe a BS Bios, que abençoe aí o nosso amigo Erasmo Batistella, ele que tem esse espírito empreendedor, visionário, sempre enxergando na frente, evoluindo com o mundo, né, e dando oportunidade aí para as pessoas. Na assinatura do protocolo de intenção da BS Bios para a implantação da usina produtora de etanol, estamos aqui com Georges de Oliveira, que é o secretário de Desenvolvimento Econômico de Passo Fundo. Secretário, podemos dizer muito mais do que energia renováveis, emprego e renda, tecnologia, tributos, traz um novo olhar para Passo Fundo. Nós estamos, primeiro, bom dia, né? Nós estamos muito felizes com o anúncio e com o ato que nós fizemos hoje aqui no Palácio. A BS Bios já é uma referência para Passo Fundo. A BS Bios hoje vai produzir esse ano, vai faturar esse ano em torno de 10 bilhões de reais. Ela tem uma inserção na comunidade, em toda a região de Passo Fundo, na área do agronegócio, uma empresa pujante. E o que nós temos hoje é um novo anúncio de uma nova fábrica com o carimbo da BS Bios, o carimbo de eficiência dessa empresa. Secretário, podemos dizer que Passo Fundo pode ser um hub de energias renováveis? Passo Fundo hoje já tem na área do agronegócio de energias renováveis e de sementes, já é uma referência, né? Com essa nova fábrica de etanol da BS Bios, com certeza nós seremos líderes no Rio Grande do Sul, tanto que essa fábrica vai representar 20% do consumo do etanol do estado do Rio Grande do Sul. Com certeza é um marco importante o que nós estamos fazendo hoje aqui. Passo Fundo e o prefeito Pedro Almeida, nosso prefeito municipal, tem toda essa participação. Nós devemos essa semana assinar em Passo Fundo o nosso protocolo de intenções do governo municipal com a BS Bios, para que a gente possa dar todo o incentivo fiscal, econômico e de infraestrutura para que esse projeto seja uma realidade nos próximos anos. Pode ser uma anos. Referência mundial também para Passo Fundo isso? Com certeza, porque Passo Fundo já é um polo hoje de saúde, de educação e passa a ser agora uma referência em energias renováveis. Secretário, que sirvam as façanhas da BS Bios através do seu empresário visionário, um homem à frente do seu tempo, Erasmo Batistella, e também da Prefeitura de Passo Fundo, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Com certeza. O nosso estado provou que é altas temperaturas no último ano, tivemos uma quebra enorme. Então, um projeto de etanol como esse, assim como o trabalho que a gente vem fazendo no biodiesel, ele simplesmente colabora muito para a redução de gases de efeito estufa e com esse compromisso que todos nós devemos ter. E para deixar uma última reflexão, esse slide tem um relógio aí no meio. E quando eu olho esse relógio, eu acho que a gente já começa atrasado. Mas mesmo atrasado, nós precisamos efetivamente ter um pacto global. Tenho defendido muito isso. E o pacto é global, mas ele precisa estar no nosso estado, precisa estar presente na nossa vida, porque nós precisamos de cada vez mais investimentos em energias limpas para que a gente possa efetivamente ter a redução de gases de efeito estufa. O biodiesel é uma realidade no Brasil hoje. Poderíamos até estar utilizando mais biodiesel nesse momento. Nós temos o etanol, que é uma solução para os grandes centros, para as cidades, para a mobilidade urbana. Nós temos o SAF e o HVO, que é para avião, que inclusive pode até ser feito de soja, pode ser feito inclusive do próprio etanol, que o Brasil ainda não adotou, mas outros países já estão utilizando e produzindo muito. Nós temos o hidrogênio, que daquele CO2 que nós vamos capturar, nós inclusive podemos produzir o hidrogênio. Ou seja, nós temos várias alternativas. Mas o que importa, na minha humilde opinião, é efetivamente o pragmatismo de colocarmos as pessoas em primeiro lugar. Nós estamos aqui trabalhando, obviamente somos uma empresa que está gerando riqueza e trabalha para gerar lucro, mas não é só para isso. Nós queremos também trabalhar para deixar um legado para as próximas gerações. Eu sempre digo, sou pai de quatro filhas
e quero que elas no futuro digam, bom, você fez também com o seu time a sua parte, e essa reflexão que eu queria deixar hoje aqui para tantas lideranças que estão reunindo conosco, que nós não podemos parar de sonhar com um mundo melhor, mais verde, com menos poluição. Então, muito obrigado pelo apoio do Governo do Estado. Nós seguimos investindo no setor industrial, que é o nosso core business. Eu, particularmente, acredito que a indústria precisa ser mais valorizada aqui no Brasil. Tenho discutido isso com vários parceiros, participo da diretoria da FIEX e vejo que, nas últimas décadas, nós temos perdido muito espaço da indústria. Obrigado. Sou o presidente da BSBios, Erasmo Carlos Batistella. Secretário de Estado do Desenvolvimento Econômico, Cléo Maracim. E o senhor subsecretário da Receita Estadual,